seus, muito mais liberdade. E hoje nós estamos aqui na loja do Iguatemi, pertinho do Renner, no primeiro piso. Eu estou com a Priscila. Nós vamos começar, Pri, assim, ó, com uma pergunta bem importante. Por que as mulheres negras ou bronzeadas não conseguem fazer depilação a laser em outros lugares e aqui elas conseguem? Bom, primeiro que a tecnologia que a gente trabalha é realmente uma tecnologia de ponta com um método que é a tecnologia in motion. Então ele é um laser em movimento super confortável que permite a gente conseguir trabalhar com segurança todos os fototipos, independente da época do ano. E sem contar que, devido à segurança do tratamento, a gente também consegue trabalhar em peles bronzeadas. Então não tem nenhuma restrição de fazer em qualquer época do ano o tratamento. Claro, e isso é um grande diferencial, porque muitas vezes, ou antes da laser spa, a gente não conseguia fazer a depilação a laser se estivesse tomando sol, não é? Ou se tivesse a tez mais escura. Agora dá em qualquer época do ano aqui na Laser Spa. A Laser Spa ela tem planos diferentes e valores diferentes para cada cliente. Como é que funciona isso? Isso, nós temos os valores que são diferenciados para cada região que a gente vai trabalhar. É lógico que a gente sempre indica uma avaliação para a gente poder também entender a particularidade daquela região. Saber como que é a densidade de folículos, né? Como que tá a área do cliente, se tem alguma restrição, enfim, a gente sempre analisa e observa muito para ter um cuidado, né? E até um acompanhamento mais fiel com ele aqui dentro da nossa. Claro, ou seja, aqui você não é mais um com uma linha de produção. Aqui você é atendido através das suas necessidades. Então, o trabalho é bem personalizado, não é? Tu vai receber o tratamento ideal para ti, não é aquele pacote fechado que todo mundo recebe a mesma coisa. Não. Cada pessoa tem o seu plano. Exatamente. É isso, vai personalizar dependendo da necessidade de cada pessoa. E isso a gente possibilita trabalhar com diferentes áreas do corpo. E claro, levando em consideração as zonas de pelos de onde ela tem mais naquela região, claro, que tem, né? Como a coxa, né? Por exemplo, na coxa não é todas as mulheres que tem pelo geral em toda a coxa. Então a gente consegue personalizar, né, na Sim. coxa dependendo da real necessidade. Priscila, muita gente depila essa região do braço? Sim, é uma área que a gente tem bastante procura, porque primeiro é uma área que a gente observa muito, né? Sim. E ela tá sempre à mostra. Sempre à mostra. E hoje não só mesmo o público masculino que nada e também atleta que nos procura, mas também muitas mulheres, porque claro, tem esse trabalho doméstico em casa de cozinhar e ficar com os pelos aparentes. Não, e até uma questão estética também, com certeza. Né? Priscila, principalmente, não é? E a Laser Spa, gente, todo mês eles têm uma promoção especial. E também eles têm promoções e pacotes bacanas e super especiais em datas comemorativas, tipo Dia das Mães, agora vem o Dia dos Namorados e vai vir uma promoção muito bacana que a gente vai anunciar na semana que vem. E vocês têm que ficar sabendo de todas as novidades da Laser Spa através do Instagram que está aqui no GC. Aqui fica sabendo em primeira mão, né? Sim, é verdade. Vocês podem também seguir a nossa página no Facebook. Tá. A gente está sempre colocando algumas informações. Fica bem atualizado o que acontece na Laser Spa. E no nosso próprio site tem várias dúvidas, né? E com perguntas que são as mais frequentes, que elas já são respondidas, claro, na hora. Então a gente já identifica qual é a tua dúvida e a gente já consegue ser. Ou até pode interagir com o pessoal da Laser Spa através das redes sociais. Isso, né? Pode também ligar para cá, né? E-mail. A gente deixa contato nas nossas redes sociais que a gente liga para vocês, a gente procura vocês. Pensam que as vantagens terminaram? Não. Aqui na Laser Spa, a gente consegue ser atendido em horário de shopping, ou seja, final de semana, de noite. Então, não precisa deixar de trabalhar ou deixar de fazer suas atividades para vir na Laser Spa. Pode vir. Até as 10 da noite, porque é horário de shopping. Final de semana, inclusive no mundo, tem melhor. Feriados também. Não tem melhor, né, Pri? Hoje nós falamos direto aqui da unidade do Shopping Iguatemi, no primeiro piso, bem próximo às lojas Renner, mas também você encontra Laser Spa no Shopping Total, também primeiro piso, do ladinho da Mackenzie. Semana que vem nós voltamos direto daqui.